Salve, seus maravilhindos! Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Esse vídeo vai ser um vídeo bem curto, um vídeo tutorial, só para estar mostrando a galerinha aí que ainda não fez o Altar Elite, né? A maneira mais fácil aí que a gente descobriu, né, de estar fazendo agora. É uma maneira muito mais tranquila e super easy de eu estar ajudando vocês a fazer o Altar Elite. Pelo menos eu vou falar por mim, beleza? Que estou ajudando a maioria da galerinha que está em live sempre em peso. Então eu vou pedir a vocês agora que, se puderem, compartilhe bastante esse vídeo, deixe seu like. Vale lembrar, se você é um membro do canal, se você é um patrocinador do canal, você está assistindo esse vídeo, basta você ter acesso ao meu zap, basta você me chamar no zap que eu vou estar te ajudando a fazer Altar Elite, basta você seguir o passo a passo disso. Caso você não seja um patrocinador e você esteja assistindo nossa live, a gente está fazendo live todos os dias e no final da nossa live estamos ajudando o maior número de pessoas possíveis, você pode pedir para mim falando qual o nome da sua sala lá que eu vou estar ajudando. Vale lembrar, entra no nosso Discord que facilita muito. Através do nosso Discord a gente faz uma lista agora selecionando as pessoas para a gente poder ajudar na ordem que as pessoas precisam, beleza? Então vamos lá, eu tô aqui na conta do nosso amigo, a conta dele tá aqui, vamos fazer de conta que a conta do Mike é a sua conta. Ele ainda não fez o Altar Elite, então o que é que vocês precisam fazer para que eu te ajude a fazer o Altar Elite? Vocês precisam primeiramente ter apenas um Kiki, cara, isso mesmo. Se vocês vão precisar ter um Kiki efetivo, o que é que vai seu Kiki ter que fazer? Você vai precisar que seu Kiki, ele tenha pelo menos aí mais ou menos 22 mil pontos de vida, beleza? E acima de 480 de velocidade. É muito importante que seu Kiki passe de 480 de velocidade. Não pode ter menos que isso, porque ele tem que passar lá o Ioria, né? Pelo menos 485, melhor dizendo. Ele tem que passar lá o Ioria. E se ele não conseguir passar o Ioria e não conseguir ser mais rápido do que o meu Seiya, eu não vou conseguir te ajudar. Então, eu peço que todo Kiki aí que eu for ajudar tenha acima de 480 de velocidade. Nesse caso aqui tem mais de 500, então show de bola. E aqui tem a vida. Você pode botar qualquer runa no seu Kiki, não importa, não muda nada. Então basta ter mais ou menos 22 mil pontos de vida e mais de 480 de velocidade, já vai estar filé da Bahia e eu já vou conseguir te ajudar, beleza? Pronto. E os outros dois personagens que eu vou precisar que você tenha é qualquer um mesmo, cara. Então o personagem dele aqui, ó, eu já deixei aqui pronto pra gente fazer. Eu deixei aqui a Saori, né? A Saori aqui, eu coloquei ela pode ser lenta, beleza? É até importante, até melhor que seu personagem seja lento mesmo, abaixo de 400 de velocidade. E você deixa ali liberando mais ou menos 17, 18 mil pontos de vida, né? Aqui a Saori, ela tá aqui, ó, com mais ou menos 17 mil pontos de vida, né? 18, mas liberando essa faixa aqui de PV, beleza? E outro personagem que eu deixei aqui é a nossa querida Katia dele. E a Katia dele também aqui, eu tirei todas as runas dela. Também não precisa você botar a runa que você quiser em qualquer personagem. Você só precisa ter ali mais ou menos 17, 18 mil pontos de vida. Aqui ela tá a mesma coisa, na faixa de 17 mil pontos de vida. Pronto, feito isso, antes de eu te ajudar, você vai precisar fazer o teste do sofá, beleza? Você vai entrar aqui na modo campanha, você vai entrar aqui no Cosmo e você vai gastar muita estamina para você testar, cara. Eu preciso que você teste, porque às vezes a galerinha acha que tá pronto e chega na hora tá brincando de Barbie. Então, olha, testa, cria aqui uma sala, bota iniciar a luta normalmente, beleza? Vamos lá, ó. Você vai fazer esse teste aqui do sofá. É importante que todos façam esse teste do sofá. Clica aqui no boss e vai batalhar com ele. E aqui no boss, eu vou precisar que você veja se realmente o seu Kiki, né, está mais rápido que o Ioria, né? No caso aqui, eu vou levar uma runa chamada Iris para o seu Kiki se estiver abaixo de 485. Se seu Kiki estiver abaixo de 485, você coloca uma runa Iris em qualquer um dos outros personagens ali, só para ele passar, né? Porque como eu vou levar uma runa Iris lá, e se seu Kiki estiver abaixo de 485, tiver tipo 480, 481, ele ainda passa. Mas se seu Kiki estiver acima de 485, você vai de qualquer jeito, com qualquer runa, que não tem problema nenhum. Então tá aqui, ó. Tá aqui o Kiki, tá aqui a Athena, que eu quero levar, e tá aqui a Katia. Todos os outros três aqui, você não se importa. O que é que você quer prestar atenção aqui? Você quer prestar atenção se o Kiki vai estar na frente do Ioria, beleza? E ele não vai morrer. Eu preciso que tanto o Kiki, quanto a Katia, quanto a Athena, que são os três que eu vou levar para o Severance ajudar, né? Vamos dizer que eu sou você. Eles morram por golpe do Ioria. Só isso que eu preciso. Então você bota aqui iniciar, beleza? Não adianta você deixar aqui esse ser automático, porque o boy vai deixar o Kiki maluco, ele vai jogar pedra, mas com o Shaq, ó lá, ó, o Kiki tá não morreu, e o Ioria foi e matou a Athena e matou a Katia, beleza? Então, era o que a gente queria. O Shun ali ficou vivo, mas a gente não vai levar o Shun. Pronto, feito isso, cara, filé da Bahia, você já tem os três personagens aí que você quer que eu te ajude. Então, você vai simplesmente, ó, sair aqui, ó, deixar o grupo, beleza? E aí agora vai ser o momento que você fala comigo no zap, caso você seja um membro, patrocinador do canal, ou fala comigo na live, beleza? Pra eu poder estar te ajudando. Você vai pegar aqui o altar,
né? E você vai botar aqui Elite e vai criar aqui uma sala, beleza? E aí você vai falar, olha, Severo, criei a sala lá, né? E você vai me dizer qual o nome que dá a sala. Tá aqui, ó, SPR Mike. Aí eu vou chegar aqui na minha conta, eu tô aqui agora com minha conta, né? Eu vou entrar também, ó. E eu vou pesquisar aqui a sua sala. Olha, desafio aqui em grupo, deixa eu achar você. Vamos lá, Elite, SPR Mike, eu vou entrar. Pronto, a partir do momento que eu entrei, você tira a sala, tira ela de visível e bota iniciar a luta. Beleza? Pronto. Vamos lá, vamos iniciar a luta. Eu tô com dois emulador aqui aberto, então, ó. Eu não posso errar aqui porque eu tô gravando vídeo, cara. Então, vai dar tudo certo. Calma. Vamos lá. Vamos lá, eu vou esperar aqui, ó. Eu vou clicar aqui no boys. E aqui agora você precisa colocar o herói que você vai passar. Vamos lá. Olha, eu já tô ali preparado. Vamos botar aqui, ó. Tá, é o lobo, tá errado aqui. A gente precisa botar a Kátia Cachaça, né? Vamos esperar aqui o boys. Preparar, vou preparar ali o outro também. Vamos lá, aqui agora a gente vai botar aqui a Kátia, né? A Athena tá ali, a gente quer a Athena, a gente vai tirar esse lobo, vai botar aqui a Kátia. Então a gente tem aqui, ó, Athena, Kiki, Kátia. Eu vou levar lá o Shaka, né? Vou levar o Kino e vou levar o Seiya, beleza? Seu Kiki tem que estar na frente do meu Seiya, por isso que seu Kiki tem que ter mais de 480. E eu vou botar aqui agora iniciar. Vamos lá, show de bola. Não pode dar mole e deixar no automático. Beleza. Ó, Kiki sobreviveu. Então eu vou usar, no caso você vai usar aí, ó, o Kiki, usou o Kiki, beleza. O resto deixa comigo, cara. O resto eu me carrego. É, quem tivesse querendo saber quais são as runas que eu uso, vamos lá, olha. O Shaka, eu tô utilizando essa runa aqui pra sobreviver o Dente de Dragão, beleza? O Kenon, vamos lá, deixa eu mostrar aqui. O Kenon, eu tô utilizando a Iris, justamente porque se o cara não tiver até 485, né? Que aí a Iris ajuda. E o Seiya aqui, ó, meu Seiya, eu tô utilizando essa runa aqui, eu tô mais ou menos com 480. Então vamos lá, antes que o tempo acabe, tá acabando lá, eu vou banir a Saori. Aqui já é padrão dos últimos vídeos que a gente fez. Eu vou dar aqui o cometa de Pegasus, né, no Ioria. Vamos lá, bateu. Vou botar a poça no Ioria. E cara, e show de bola. Passou, beleza? É easy assim. Vamos lá, ó. Acabou, acabou, Jéssica, tá acabando. Voltou, ele vai explodir e ele vai morrer. Então ficou muito mais tranquilo, muito mais fácil eu poder te ajudar, ajudar vocês a fazer o Elite, né? Se você tiver algum amigo que esteja, né, mais ou menos com o Shaka que eu mandei, né, com o Kenon, do jeito que eu mostrei ali, né, vocês possam ser que ele te ajude a conseguir, beleza? Então essa é a forma aí agora facilitada de fazer o Elite, né? E mais uma vez eu falo, eu tô ajudando todo mundo que assista aqui o canal, tô me dedicando ao máximo aqui a vocês, então conto que vocês compartilhem esse vídeo, deixa o like, né, e se inscreva no canal, é muito importante mesmo que se inscreva no canal. Então mais uma vez, tamo junto, obrigado Mike, espero que vocês aí coloquem aí os personagens cavaleiros do jeito que eu falei, caso alguém precise da minha ajuda, e me chama lá e eu vou ter o maior prazer absoluto em estar te ajudando, valeu? Então tamo junto, vamos fazer o Elite, porque o astral já tá aí, tá pegando fogo e vocês precisam aí farmar aí essas runas o quanto antes. Valeu gente, fica com Deus. E até o próximo.